Você está no canal Informática para Cegos, com Giovanni França Pereira. Olá pessoal, tudo bem com todos? Giovanni aqui falando, trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Pedir para os amigos aí se inscrevam, ativem o sininho das notificações, compartilhem. Podem também deixar um comentário ali no vídeo ou me mandem um e-mail no informaticaparacegos45@gmail.com com as suas ideias, né, com as suas sugestões aí, beleza? Eu vou estar deixando também aqui na descrição do vídeo o link do blog ali onde eu escrevo os textos, também os tutoriais em texto, para quem quiser dar uma olhada. Bom, no vídeo de hoje eu vou demonstrar aqui, dando sequência, né, do vídeo anterior que eu fiz, que eu gravei, falando sobre alguns gestos assim, novos, né, do TalkBack ali, na questão do Android atualizado, né? Então, no vídeo anterior eu falei sobre e demonstrei, né, como configurar para que esse gesto funcione da maneira correta, e lá eu demonstrei a questão de como copiar e colar, né? Hoje aqui eu vou demonstrar esse mesmo gesto, que é o gesto de varredura, só que com o dedo de cima para baixo ou de baixo para cima. Hoje eu vou demonstrar aqui como é que se faz para apagar uma mensagem. Então, não vou configurar a opção, eu já configurei ela no vídeo anterior, então, para ficar mais rápido aqui, né? Então, eu vou abrir aqui o meu WhatsApp. Filtros de conversa. Pergunte. Editando. Pergunte. G em letra. G em I. O. V. A. N. I. Espaço. C. V. 3. I. V. O. 9. 401. Teclado de símbolo. Vírgula. Pergunta. Grade. Conversa. Giovanni. WhatsApp. Tá. Beleza, então, aqui ó, vou varrer da direita para a esquerda. Emojis. Boa noite. 22:48. Lida. Na Aqui, lista. aqui eu me mandei uma mensagem de boa noite. Tá, eu vou fazer o movimento aqui, o gesto agora, a varredura, só que em vez de eu fazer ela da direita para a esquerda ou da esquerda para a direita, eu vou fazer de cima para baixo ou de baixo para cima. Primeiro eu vou fazer o movimento de cima para baixo com o dedo. Vamos ver o que acontece. HTT. Opa, Boa noite. 22:48. Lida. aqui, Na lista. vamos ver. Mostrar contato. Entrar no modo. Código de responder. Favoritar. Dados. Apagar. Aqui. Lembrando que essas opções aqui só estão aparecendo porque eu já configurei a opção lá nas configurações do TalkBack. Então, tem que configurar lá primeiro, senão não vai aparecer. Então, apagar. Eu vou dar 2 toques aqui, ó. Deseja apagar a mensagem? Voltar. Botão. Fora da lista. Bom, como eu mandei para mim mesmo, só vai aparecer aqui a opção apagar para mim. Mas digamos que você tenha mandado uma mensagem para alguém por engano, um texto ou mesmo um áudio, ou até um vídeo, enfim, e você quer apagar para todos, né? Você quer apagar para que a pessoa não veja o que tu mandou. Então, a gente vai varrer aqui da esquerda para a direita. Apagar para mim. Botão. Expandir menu. Apagar para mim. Botão. Cancelar. Apagar para mim. Botão. Ó, então aqui só tem a opção apagar para mim. Não tem opção apagar para todos. Então eu vou dar 2 toques aqui, ó, e vou apagar. WhatsApp. Pronto, apaguei a mensagem. Bem simples, bem tranquilo. Tá bom, pessoal? Então, deixo mais essa dica para vocês. Tá bom, gente? Uma ótima semana para todos. E um grande abraço aí. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like, o seu comentário e compartilhe. Até a próxima! WhatsApp. Início. Configurar. Bitcoin sub 50. Parar.